uma voz e não um eco. Estamos cumprindo um propósito. A música é o nosso meio. Pregamos a liberdade em Cristo como verdade. Caíram as algemas do pecado, da indiferença e do mundo. Romperam-se os grilhões da religiosidade e da frieza. A dança, a batida, tudo veio dele. Essa alegria incontida que ele plantou em nós. A melodia, o ritmo, tudo é pra ele. E pra ele não temos limites. Que a nossa canção alcance o amor e não os julgamentos. Com o amor que ele nos amou, vamos conectar as gerações e transformar o nosso louvor numa só voz.